Aqui, ó. Aí, ó. Bora! E aí, meu amigo? Beleza? Beleza? Tudo bem? Olha o Santana aí. Beleza, mano. E aí? E aí, tudo bom? Tudo bem? Beleza. E aí? Beleza? Por que vocês vindo aí? Eu falei, cadê a câmera? Vou dar umas voltas. Tô sem câmera, pô. Puta. Minha câmera deu uns tilt lá. Mas de vez esse quando cara aqui é um moto filmador, fala pra nós aqui, ó. Pode meter a boca aí no YouTube aí. Opa, aí. Aí. E a turma é legal pra caramba. É isso aí. Catei no comboio aí e tal. Tá certo, faz parte. Pode colocar o asfalto é duro e áspero pra todo mundo. Não é não? É ou não é? Eu fui com a minha CGzinha, fui até o Chile. Aprendendo a respeitar o asfalto, é isso que é. É isso aí. Valeu. Beleza?